Hello everybody, welcome to this video clip. We are here in Sao Paulo in Brazil and it's the 3rd of June in 2012. And I'm sitting here with Rosie Rodriguez and with Marcele Guil. I might not have pronounced it correctly. And Marcele will translate what Rosie will explain to us. And in our videos, the first question usually is to present you, that you present yourself, and then the next question will be, what do you think about dignity? And then the next question will be, what is your experience? And when you look at the world, what would you like to contribute to the World Dignity University? So I will give the microphone now to Marcele, and she will explain everything in Portuguese. And then translate. Okay. Esse vídeo vai ser dividido em três partes, e aí a primeira parte vai ser você se apresentar. A segunda parte é uma pergunta que ela faz, o que você pensa sobre o que é dignidade. E a terceira, the third question is... Would be that, you know, if she looks at her experience and her life, and at the world, what would she like to share with the world, to give to the world? Então, você olhando para a sua experiência de vida, o que você sente que você tem para acrescentar ao mundo, considerando essa sua experiência? Yes. Primeiro, uma apresentação pessoal, então, né? Who are you? Who are you? Você. Eu sou uma brasileira. A Brazilian woman. Uma Brazilian woman. A minha formação é na área do direito. Eu sou uma advogada e também na área da psicologia. I'm graduated in law. I'm a lawyer. And I'm also graduated in psychology. Yes. Eu trabalho com as duas áreas. And I work with these two areas. Okay. And you are my host in Brazil. Yes. Welcome. Welcome. E eu trabalho nas duas áreas e sempre trabalhei a vida toda com desempregados. I couple these two professional backgrounds, and I have worked with unemployed people for a long time. No tocante à dignidade, né? Eu When entendo. It comes to dignity, dignidade, para mim, tem uma relação muito forte com justiça e com direitos humanos. For me, dignity has to do with justice and human rights. E o que a gente, na verdade, tenta, nós temos um trabalho dentro de uma ONG. So we work with an NGO. Com o objetivo de... fazer com que essa o desempregado and our aim is to make unemployed people tenha uma situação melhor, que ele possa procurar dentro do nosso trabalho uma reestruturação psicológica. To help the unemployed have find a way to restructure their professional lives. O objetivo maior do trabalho é que ele se sinta incluído socialmente. Sorry, and also psychological, psychologically speaking. Sorry, could you say it again? O maior objetivo do trabalho é que ele se sinta incluído socialmente. So, our major aim is that we try to make unemployed people included, socially included. E que ele possa ter um espaço. And that they find a space que onde ele possa trocar experiências e onde ele possa colocar o sentimento dele para as outras pessoas. To provide them with this place where they can exchange experiences e possa colocar o seu sentimento and also to share their feelings towards unemployment and porque, em geral, eles chegam ao projeto, ao nosso trabalho, com uma emoção de vergonha. Because they normally come to our project with this feeling of shame.
E nossa preocupação maior é essa. No entanto, nós trabalhamos o psicológico e o profissional. And this is our major concern, so that's why we try to couple the psychological work and also the professional work. Nós tentamos passar informações úteis no mercado de para o mercado de trabalho. We try to provide them with useful information for the marketplace. E abrir um espaço de onde ele possa se colocar como ser humano, and suas emoções. Also to give them room where they can present themselves as human beings and sharing their emotions. Eu gostaria, na verdade, de colaborar com todo esse trabalho que a Evelyn nos trouxe. I would like to cooperate with all this work that Evelyn has presented to us. Levando essa preocupação com os desempregados que existem no mundo. In a way that I can bring this concern and share this concern with unemployed people all over the world. Yes. Em especial com a forma como eles se sentem, em especial com a questão psicológica e com a questão da reestruturação, de sua reestruturação psicológica. Especially when it comes to the way they feel about themselves and trying to seek a way to restructure themselves psychologically and professionally speaking. Para que eles se sintam tão dignos quanto as pessoas que estão empregadas. So they can find as much dignity as employed people have. Yes. Wonderful. No, I was so thankful to be invited to your group, and I was full of admiration for the amount of dignifying work I met there. You know, I really felt that the people who sat there were very worried and very felt devalued, and I could see how your work really turns them into human beings almost. Mm-hmm. It was very, very impressive. And I know that Rosie is the principal force behind this work, and that she has defended it and explained to the unions why should they care about the unemployed, since they are unions for the employed. Mm-hmm. So I really would like to express my deep admiration and appreciation for Rosie for this work. Eu gostaria de expressar minha admiração e minha gratidão pelo trabalho que você tem feito, pelo privilégio de ter ido visitar e perceber essa preocupação que as pessoas desempregadas têm e principalmente o trabalho que você faz com os sindicatos de trazer essa conscientização com relação à situação em que eles vivem. Eu é que agradeço pela visita, né? Foi muito importante você estar no nosso trabalho e levar a sua mensagem, a mensagem de todas essas pessoas que estão preocupadas com a dignidade no mundo. I am also very thankful for your visits and especially the way you helped us and helped them see your concern on a global basis. Mm. So I think we can say thank you. Thank you. And invite everybody who in the wider world, be it Portuguese or English speaking or other languages, to perhaps connect and to see how this work can be made more visible also on a more macro level. Então eu gostaria de agradecer também e convidar as pessoas que falam português e outras línguas a também buscar enxergar isso de uma forma, num nível mais macro. More visible. E mais visível. Thank you, thank you, thank you. Thank you.